Um dia eu senti no meu coração Deus falar muito forte: segue-me. Eu não entendia, demorei a entender, mas quando fui convencido por Deus desse chamado, eu deixei tudo para seguir a Jesus e não olhei para trás. Jesus me fez esse convite e hoje estou aqui, nessa decisão muito feliz da minha vida, em deixar tudo, seguir a Jesus e, com a graça dele, ser pescadores de homens. Aproximar-se o que vai ser ordenado presbítero, diácono Elismael Silva Ferreira. Presente. Deus nos faz o convite, conduz o caminho e coloca em nosso coração coragem e perseverança. Abandonar-se nas mãos de Deus é deixar tudo e não olhar para trás. Escolhemos este nosso irmão para a ordem do presbiterado. Irmão filho.